Isso. Mas você salvou o jogo na tela? Preferências, janela, janela de jogos. Meu truquebook está com algum pepino. Meu truquebook está com algum pepino. Vou fazer 18 viagens, só contou 250 km. O resto tá tudo na rua. Não sei se eles vão atualizar. Ok. Vou entrar no comboio aqui. Salve, YouTube! Tem copiloto hoje aí? Já alongou aqui? No comboio? Já alongou no comboio? Eita! Ah, perdão, ela esqueceu, vai. Vamos perdoar. Vamos perdoar. Deixa eu ver aqui se eu consigo acessar aqui. Trabalho. Agora a internet está se comportando bem. Vê que ela continue assim.
Entendi. Ah, você tem que me contar a taxa de áudio. Deixa eu ver como que tá se comportando a live aqui. Eu vi a sua live aqui, mas tá. Acho que a minha internet aqui tá uma foca. Eu vou dar um salve-salve aqui, sair, porque senão eu esqueci, eu abri o navegador errado. Vou ter que colocar outro navegador. E aí, Francis, você conseguiu? O Chrome come muita banda larga. Tô ouvindo. Sai agora? E aí, Francis, conseguiu? Ah, tá saindo sim. Bom, uma coisa está arrumada já, Ramis. Deixar aqui agora. Espectador simultâneo 2. Ah, é. Aqui agora eu vou. Já que tá tudo beleza aqui, agora eu vou no meu jogo agora. Abrir o convoy. O convoy. Tá no mesmo lugar de ontem, Ramiro? Ou você saiu? Saí de lá de novo. Eu acho que eu tava fazendo uma viagem que eu devo estar em Amsterdã. Mas pra localizar lá é rapidão. É verdade. Iniciar um convoy. Então. Eu esqueci de salvar o perfil. Tem que deixar de congelar. Esqueceu de salvar, Ramiro? Mas eu queria um golinho de água mesmo, olha. Nome da sessão, tem que tirar esse nome da sessão aqui, que tá aqui ainda, Logística Transporte Brasil. É... Tudo maiúsculo, né? Não, você não roga, não. R. M. A. É minha logística. RMA. Espero que não caia esse trovão que eu tô vendo aqui no céu. Madrid. Senha. A senha é aquela mesmo que eu tô em live, não posso estar falando. Se alguém tiver na live aí por acidente aí, não ir lá avacalhar, né? Trollar, gente. É, verdade. O que mais tem? É, máximo de jogador 8. Apenas amigo da distinta desativado. Tráfego tá ativado. Ativar dano entre jogadores. Tem que mexer mais aqui, Ramiro? Acho que só, né? Tá aqui só ativar, só ativar tráfego e ativar danos entre jogadores. Só isso, tá? Confirmei. Pronto, tá criado lá, tá? Deixa eu acessar agora aqui.
Ok, já estamos conectados. Vou só divulgar a live aqui. Pronto, Ramiz, eu tô por conta, tô pronto, tá? Mandar carga aí que a gente vai atrás. Só uma pega carga aí que a gente vai. Mete bala aí. Compartilhar também, né? Isso. Pegou? Pronto, vou lá onde você tá. Você pega a carga aí, Ramiro, pra nós. Você tem uma aqui. 10 mil quilômetros. Isso. Ó, eu tô por conta, tô de boa. O Magno fala, você é doido. Já peguei uma coisa aqui, 3 mil quilômetros. Aham. É dessa primeira aqui, 778. O preço que eu toquei é meio pobre de carne. Pronto, deixa eu pegar aqui, Ramiz. Pegar trabalho. Viajar para Luxemburgo. Pronto. 4 toneladas, carguinha boa, hein? Já vai rodar, já faz. Ok, vamos lá. Deixa eu ver como é que tá meu caminhão, logo. Vamos nessa. Ainda continua baixo ainda seu áudio agora. Junto com o barulho do caminhão aqui, continua baixo. Oi? Baixa mais um pouco aí, Vitor. Porque senão tive que fechar a porta, um barulhão lá fora. Pois é, cara. Não, tá tendo obra aqui, caramba, 4, ele parou de tudo. Juntar uma coisa na outra aqui. Ah, aqui tá tudo reformando por causa do Natal. A fila toda. Incrível. Achou eu aí, ó? Eu já achei, já. Chegando aí, tava na oficina. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Mantenha-se à direita. Acabou-se. Minha carga tá aí já? Ok, minha carga aí. Ela tá no fundo lá. Hora de pegar a estrada. Pô, tá perfeita a live, cara. Show de bola. Meu lag. Ah, mas agora ficou bom, velho. Bom. Vambora, Ramires. Bora que bora? Vou puxar, viu? Vire à direita. Continue à esquerda e semáforo não respeito mais não, tá? Vire à esquerda. Semáforo não respeito mais não. Siga em frente. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Caminhando não tá daquele jeito que eu gosto, cara, né? Tá. Semáforo nunca mais respeitei. Fui, Ramires, partiu. A multa vai pra você, tá? Depois. Lá na empresa. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Mas eles colocou o semáforo aí, mas ninguém respeita. Aham. Uhum. Você viu? Rapaz. Subi meu controle de cruzeiro aqui, que eu tô a 60. Tinha 90, viu? Tem um retardado parado aqui na frente aqui, tá? Na verdade, eu já tá querendo rodar no multiplayer, sabe? Zoado, gringaiada. Tá vendo? Eu mago, aham. Aprender com
Eu mandei o link da live aí pro Magno aí. Poderia ver. Mas ué, Adriano rodando no YouTube. Salve Victor, MRV, Mr. Victor. Salve, tamo junto aí. Fazendo a rodada aqui, o Ramires aqui. Pra testar essa live aí, pra ver se fica bom aí. Eu faço live pela... Então, filho, essa live é teste, o Mr. Victor. Eu tô fazendo, eu faço live na minha página lá, na outra plataforma aí. Aí hoje eu tô fazendo pro YouTube aqui, eu e meu amigo Ramires aí. João. Ah, tá. Valeu. E aí, Cássio? Como é que você tá, meu filho? Tamo aqui. Tô mais um Ramires aqui fazendo uma rodadinha aqui. Tô de boa? Esse é o Cássio Games. É isso aí. Fazendo as barbeiras aqui. Tá aí o Ramires aqui. Dá um salve aí, Ramires. Aí sim. Ô, Ramires, você vai ter que... Caramba, você vai ter que arrumar esse áudio seu depois, Ramires. E aí, junta o barulho do caminhão. Junta o barulho do caminhão, cara. Fica ruim pra caramba pra ouvir. Ô, oh, valeu, João. É João. Então esse Mr. Victor é... Ah, salve, salve. Tô sentindo, Ramires, que meu volante ainda não tá configurado legal, velho. Ainda não tá bom ainda. Ou é falta de costume, sei lá. 4 meses longe. Tá puxando 90, Ramires? Você sumiu do mapa pra mim aqui? Pedágio à esquerda é livre, tá, Ramires? Nossa, não é livre não, cara. Não, não é livre, não. Na verdade é livre, mas a cancela demora de abrir, Ramires. À esquerda. Se eu não freio, bato na cancela, cara. Pô, tem que chegar logo os 5.000 km da, que é o mínimo da empresa, né, que a empresa permite. Ontem tava olhando lá, 1.600 eu tô. Aham.
Ah, mas tu tem que ver o que é isso aí, Amris. Ainda bateu em mim ainda. E você, Ramirez, se tá sumido no meu mapa. Tô rodando 89 aqui pra ver se você encosta. À noite, quando eu fizer, quando eu entrar, eu faço na outra plataforma. Isso aqui é só pra fazer um teste. Não pode, né? Então. Isso. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Direita aqui, Ramirez. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Direita e esquerda aqui agora. Vire à esquerda. Vou jogar. Não vem carro mesmo. Corvinha lazarentinha aqui, né? Yeah.
Nossa, saiu um carro ali que eu não sei de onde foi saiu. Putz. Já tem uns bugzinhos ainda, né? Aham. Siga em frente. Outro pedágio. Breve a gente vai estar rodando IA. A batida lá. Deixa eu falar pra você, ainda não. De ontem pra cá ainda não deu nenhuma capotada ainda. Tô começando a acostumar de novo. Aham. Uhum. É verdade. Vai voltar tudo de novo. Pega aquelas curvas do EA. Do EA. Oh, eu vou rodar com o busão lá no EA. Lá é top pra rodar com o busão. Ainda tô com 714 litros de combustível de ontem ainda. Botei 1.000 litros ontem. Ainda tô com a estimativa para rodar ainda 2.228 km com esse combustível que eu tenho aqui. Faltam 361 km para chegar ao destino. Estou. Hã? Não entendeu? Um abriu, aí quando fui ver lá ele contou 2 km. Sei. Cara, é estranho, né? Estranho pra caramba. Não tem como reportar não, Ramirez, pra o suporte? Não tem como reportar isso aí pro suporte não? Sei. Thank you.
Mantenha-se à esquerda. Esquerda. Mantenha-se à esquerda. Lion. Vou parar no posto aí que vou baixar o volume do meu caminhão para poder te ouvir melhor no começo. Buzinada noturna não vale, né? Como é que é, Amris? Quase capotei. Eu também quase capotei na saída do túnel. Problema puxando o problema. Mantenha-se à esquerda. Vou manter na esquerda, sim. 12 minutos, hora real. Acidente. Que é o que, meu Deus? Outro pedágio. Outro pedágio, né?
Nossa, entrei no lugar errado, cara. Entrei no lugar errado, Ramis. E não vai abrir a cancela pra mim. Eu vou ter que sair pra fora. Só faltava essa, Ramis. Entrar no lugar errado. Já passou já? Oi? Já passou? Pode passar. Eu achava que você parar era na esquerda, na direita. Sem parar é. Então. Vou encostar aqui, Ramiro, que eu vou mexer, não. Eu vou baixar o volume do meu. Do caminhão. Stop. Eu vou ter que fazer tudo isso daí de novo. Colocar o drive, tudo de novo. É o volume do escape do caminhão que tem que baixar ou o volume do motor do caminhão, né? É. Volume do turbo do caminhão, vou baixar tudo. Volume do barulho do caminhão, volume do Roboc, baixar tudo. Volume de tráfego, vou baixar também. Eterno. Pronto. Vamos ver como vai ficar agora. Vambora. Tô saindo, viu? Outra coisa também que eu tenho que baixar, tem que aumentar também lá, é o volume do Discord. Daqui a pouco eu vou parar aqui. Isso. Eu vou fazer essa entrega aqui, a gente vai fazer essa entrega aqui, eu vou parar pra almoçar. E daí a gente volta aí, se você tiver de boa aí. Aí eu vou abrir um... Vou ver se eu fecho live e tá boa, já vi que tá bom. E aí à noite já abro live na outra lá. Positivo? Beleza. A casa da gente é lá no outro lado, né? A casa da gente é azulzinha, né? A casa da gente é azulzinha, né? É. Lá a gente se sente mais em paz, mais à vontade. Isso. É problema. Tá processando o áudio e o rosto. Aham. Ah, o roxinho lá solta mais verba, né? Então, eu tenho conta lá, mas nunca me interessei de fazer nada por lá, não. Quer ir lá pra ver como é que é? Eu já abro a próxima aqui. Depois do almoço, já abro lá. Depois do almoço, também é o que você tá de comer.
Ô Ramires, rapaz, olha que eu fico revoltado aqui, sabe o que que é? Eu gastei quase R$ 1.000 com essas calopsitas minha aqui, que ficaram doentes aqui, comeram alguma coisa que não era pra ter comido. Aí melhorou, estão aqui de boa já. Aí tá aqui no chão, roendo pé papel, cara. Acredita? Adriane! Tá, menino, vai! Bota esse. Que tinha tá subindo, o Nino que tá relutando aqui, Adriane. Ramiro Saad lá na frente, lá, ó. Arrumar esse GPS pra você ir me guiando por você. Que eu tô com o GPS desligado aqui. Mantenha-se à esquerda. Não, você tá aí na frente, tô te vendo aqui, tô te acompanhando. É assim mesmo, batido é esse aí mesmo. Eu tô em live aqui, você tem que ir na frente lá pra poder o pessoal ver que você tá comigo aqui. Aqui é uma prova viva que você tá em live. Sei. Sei. Verdade, tô te acompanhando. A missão no jogo de luz. Mano, nem pedágio, não. É área de descanso. Agora eu não me perco não. Agora onde você for, eu tô indo junto. Vou aproveitar sua cancela aberta. Bati na cancela, acredita? Como é que pode? A cancela abrindo pra você. A cancela tava abrindo dentro do seu baú. E pra mim tava fechado. Ah, esses bugzinhos que eu fico chateado, sabia? Mantenha-se à direita. Eu tava devagar, você em minha frente tava devagar, dava tempo de boa pra cancela abrir, a cancela tava fechada pra mim. Tava abrindo pra você, no caso, dentro do baú e tava fechada pra mim. Deu 12% de dano, acredita? Mantenha-se à esquerda. Isso. Isso. Não, não, tô tranquilo. Eu tô filmando aqui, ó, as barbeiragens sua. Nossa senhora, se derrubou o busão. Matou mesmo de gente no busão. Você tem que virar aí.
Não, eu vou vir aí na próxima. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Isso, curvinha da hora. Oito km. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Não, eu tô te acompanhando. Saia agora. Isso. A paisagem linda do mar ali, velho. Aham. Ficou top, meu. 1.43. Aham. Prepare-se para virar à esquerda. Sobe, Vitinho, vai. Vire à esquerda. O motor deu zica aí, filho. Aquele outro pontinho lá. Eu perdi a visão ali. Aham. Sabe quando o farol bate assim na parede do túnel? Sei. Eu não enxerguei nada. Fui na fé. Siga em frente. 4 km. Então, oxi, um baúzinho parado bem na. Fui, viu? Vou te seguir, viu? Ixi, agora deu ruim. Quase deu ruim, não. Quase. Deu ruim. Pra mim deu ruim aqui. Bora, meu filho. Aqui. Tá quebrado, caminhão quebrado é um. Pra mim deu ruim, viu? Bateu nele? Não, não bati não, mas esse semáforo tá aqui fechado e os caras não querem deixar eu voltar. Ó. O cara não quer deixar eu voltar. Agora um abençoado aqui deixou eu passar. Na rotatória, pegue a primeira saída. Os cara quase que param no meio da rua, cara, no meio da rodovia. Tá doido. Saia agora. Não, tava legal. Aqui estamos, são e salvos. Entrava na contramão, jogava o carro em cima de você. Não sei que agora tem. Não. Passei do cheque do ponte. Vai, meu filho. Caminhão aqui não vai, não. Aqui é direto. Não.
carreta. Ah, aqui não vai não. Quebrou mesmo. Nem selfie vai ser, porque tá quebrado. Uhum. Assim mesmo. Uhum. Mas deu excelente ainda. Exibir resultado. Continuar. Ah, não vai não. Quebrou mesmo, de vez. Ele tá só com 12% de dano. Ainda bem que chegou até aqui. Ainda bem que chegou até aqui, né? RMA Logística Log. Ó, oh, funcionou. Ô, Amiris, TS2 tá funcionando nessa versão? TS2 tá funcionando nessa versão? Não testei ainda. Vou almoçar e mais tarde eu vou ver contigo como é que faz pra poder entrar na roxinha. A roxinha? É, vamos ver como é que é, né? Vou mandar por todas as plataformas hoje. Oi, toda. De rodar, moleque. Oi? Daí que é a vontade de rodar. Não, pois é, cara. Vontade de rodar e transmitir ao mesmo tempo, né? Vontade de rodar e transmitir. Deixa eu salvar aqui. Salvar o progresso atual. É, também vou salvar porque hoje não salvei e perdi o negócio. Pronto. Então, Ramires, até daqui a pouco. A coisa fala com você no grupo lá. Tá? Beleza. Também vou almoçar aqui. Isso aí, galerinha. Vamos ficando por aqui. Até mais. Tchau, obrigado.